Encosta assim na água e solta. Não, não, passou. Ah lá, tá pega. Ai, peixe pegou sozinho. Deixa pra próxima. Vai soltar a enxova bateu na outra aí. Mais um par de peixe. Olha os peixes, que legal. Todo mundo aí, ó. Os peixes fisgados já. Mais uma enxovinha voltando pra casa. Esperando crescer. Depois a gente se encontra com um dia. Mais uma. Voltando pra casa. Oxigenar. Vai lá, dona enxova. Jogar. Solta ela na água, vai lá. Aí aprenda a soltar peixe, gente. Mais uma enxovinha. Voltando pra casa.